Leque. Por que que tá fechado ali? Você sabe dizer? Já pode abrir, é por causa de noite, que eu tô fazendo com o carro aí. À noite, vamos ficar entrando aqui dentro, de madrugada. Não, não, de noite é à noite, vai ficar fechado. Mas só puxar. Só quem tá ali agora, eu puxo pra fora. Eu puxo aqui pra fora. Entendeu? A noite é fechada, né? A noite é fechada. O túnel nem tá fechado aqui. Opa, ó.